Bom Verão Sergipe 2024 tá que tá. E vem chegando com muita música, esporte e diversão. Artistas consagrados nos mais diferentes estilos musicais, numa mistura que é pura energia e vibração. De norte a sul do estado, confira as datas e não perca nada do festival mais quente deste verão. De 12 a 14 de janeiro, a festa é na Caueira. De 19 a 21, a adrenalina vai rolar na Ponta dos Mangues. De 26 a 28, é a vez de Carindé de São Francisco dar um show de vibração. De 2 a 4 de fevereiro, ninguém vai ficar parado em Pirambu. E no carnaval, a folia vai correr solta no Abaís. Confira a programação completa nas redes sociais do Governo de Sergipe e no verãosergipe.se.gov.br. Verão Sergipe é outro clima. Sergipe, Governo do Estado. O futuro começou.